Anos 90, estamos de volta aqui. Eu saudade desse quadro, né? Gente, o que acontece? Quem segue pelas redes sociais lá sabe que eu acabei mudando para um apartamento e voltei para casa depois que eu desisti do apartamento e bateu saudade da casa e voltei para casa. E você sabe que nisso de mudança, a gente acaba mexendo, encontrando muita coisa perdida, né? E uma das coisas que eu encontrei é a minha filmadora. Não é uma coisa que você deixa na estante, isso, tá? Mas é uma coisa da época. Sendo que antigamente, nos anos 80, nos 90, quem tinha filmadora era o rei, era o riquinho do bairro, né, do prédio. Eu só tive essa filmadora quando tive 20 e poucos anos. 20 anos eu comprei essa filmadora, né? Então já não era mais moleque, criança, né? Apesar que quando eu morava no prédio do Maurício, quando eu tinha criança, um dos nossos amigos, o Lucas, que está aqui no é do site aqui, participa com a gente nos podcasts, faz muito tempo que não participa, né? Tá um dos mais antigos, mas ele participa com a gente. Ele tinha uma filmadora naquela época, né? E a gente filmava várias coisas ali, né? Muito legal, cara. E daí eu fuçando as coisas e acabei encontrando a minha filmadorinha antiga da Gradiente, tá? Eu tava com as fitas aqui, eu tentei assistir ela pelas fitas, não conseguia mais, né? Ela tá ligando, mas ela não tá lendo as fitas. E por que que eu fiquei preocupado de tentar ver passar as fitas pela filmadora? Porque as fitas são pequenas, tá? Só que eu não tinha mais aquela adaptadora, uma fita adaptadora que eu consegui pegar emprestado com uma sobrinha, que ela também tinha uma filmadora, né? Então eu peguei e coloquei essa fita e comecei a rever, a assistir agora as viagens que eu tinha, né? Eu comprei essa filmadora quando tinha 20 anos, justamente porque eu fiz uma viagem para Disney, né? E a ideia é o seguinte: foi a primeira viagem internacional. Na verdade, eu trabalhava numa empresa onde eu já era vendedor e tinha uma campanha para os melhores vendedores, né? Batesse a meta, ganhava no final do ano a viagem para Disney. E eu ganhei essa viagem para Disney, né? Foi sensacional. O detalhe é o seguinte: eu fui com vários amigos da empresa na época, tudo mais. E naquela época, as filmagens, a gente não tinha o conceito de hoje. Hoje a gente se filma, eu aqui, né, falando para você, né, para câmera, né, eu apareço muito. A gente tem o conceito da selfie, né, tirar foto, ou do youtuber que vai falando, fazendo live, né, mostrando a gente, o ambiente, né. Naquela época eu via as filmagens, quase 6 horas de filmagens, cara. E incrível que eu filmei a viagem dos meus amigos, mas praticamente não apareci, tá? Eu vou passar um tempinho aqui, aparecia assim pouquíssimas vezes quando emprestava a câmera para um amigo me filmar, tá? E apareci por, sei lá, 5, 6 segundos. Então é uma coisa muito estranha, que eu acabei filmando a viagem deles, né? Infelizmente não tenho mais contato, todo mundo era gente boa pra caramba, mas não tenho mais contato, perdi o contato com eles. Mas a viagem ficou assim, o ambiente, eu filmei obviamente, mas não filmei a mim, né? Eu voltei pra Disney agora, 2 anos atrás, e dessa vez eu voltei fazendo filmagens também, usei a minha câmera, né? E dessa vez eu tinha o conceito da selfie, então eu filmei minha esposa, minha filha, né? Altos vídeos assim, filmando a gente, não só o local. Então apareceu bastante vezes, né? E uma coisa que eu lembro que era complicada nessas filmadoras antigas eram as baterias, cara. Eu tive que comprar uma bateria extra e para recarregar. Nossa, e dava um problema de memória nessas baterias, que era uma coisa incrível, cara. As fitinhas também, comprei várias fitinhas, era muito legal esse material. Mas é isso. Filmadora é uma coisa assim que eu acho bacana a gente manter as memórias hoje, né? Hoje em dia todo mundo tem o celular com a câmera, né? Eu tenho o conceito de me filmar e filmar minha família, né? Tanto que a viagem que eu fiz para Disney, eu filmei a gente e tudo mais. Eu coloquei no meu canal pessoal, a ideia não é divulgar para as pessoas, mas sim quando eu quiser eu rever os vídeos. São vídeos que tá público, mas tipo assim, eu tenho vídeos com a minha filha, as primeiras palavras, tudo mais, né? Então é uma coisa gostosa, que a gente gosta de rever. O próprio canal Filmes e Games mesmo, esse aqui, já tem 10 anos. Então de vez em quando eu ou o Mal, a gente tá vendo alguma coisa, a gente vê os vídeos antigos e fala: caraca, 10 anos atrás como a gente tava, gordo, magro, entendeu? Então isso era bacana, gente. Mas é isso que eu tô falando. Eu bati uma saudade, comecei a, depois que minha sobrinha emprestou minha fita, comecei a assistir as filmagens antigas e eu falei: quer saber? Eu vou gravar um vídeo com isso aqui. Isso aqui é muito dos anos 90, cara. Sensacional. É isso aí, galera. Escreva nos comentários se você também tinha filmadora, se você tem arquivos guardados, né? Ou se você perdeu, qual que a filmagem que você fez mais legal, que você tá com pena que você acaba perdendo essa filmagem, né?
A gente passou muitas coisas bacanas da infância e infelizmente não conseguimos registrar. Então a dica que eu dou hoje é registre tudo da sua família, né? E é uma foto digital, é um filme, né, que você tem. Então é uma coisa que fica para sempre, né? Foto digital não, que é outra coisa, né? Mas é uma filmagem que você tem daquele momento que talvez não volte mais, né? Então é isso aí, gente. Bons tempos. Vou continuar assistindo mais umas filmagens aqui para ver se aparece mais alguns segundos e mais 3 horas de filmagens. Valeu, gente. Pega essa moleque. Na segunda parte do nosso Emergência 91 de hoje, vamos consultar um garoto que quase se afogou na banheira. Fui pegar onda com a minha prancha na banheira. Daí, quando eu tirei por mim, já estava no fundo. Thank you.